Australia har regerat Reino Unido nyan kon basidan Timoroan de Betama av Inglaterra hoppas support Timor-Leste tänki tau visa. Ami ona kontakto embaixador João Paulo da Costa Ranzel. Kan dia senyor embaixador explico ituan kon ba tambasa governo britanico fossa in nota diplomatica ne bezis Timoroan usa visa ba inhira tama in Reino Unido. Permite ao color embaixada na comunidade timorense toma que Reino Unido foi boa noite para telespectadores e ouvintes e a Tenerife em Timor-Leste e bom dia para Mawala e Nefeta no Serroto e Reino Unido. Em relação à senhora na pergunta ao sobre ele refere de a nota diplomática comunicação formal nebeita no país amigo Reino Unido foi baita. Sira na posição, muito simples, ser russo, desculpa. Belfote decisão de anê. Tamba decisão de anê, fote Laos, tamba de ansira lagosta e tenerá em lei. Decisão de anê, fote ba nação Lima, Laos ba Timor-Leste. Decisão de anê, fote com intenção puramente a tohalo controlo de aclio ba sira na fronteira. Para segura, cada que sira na fronteira, está bem controlada. Também, né, uma que será fonte de decisão, aplica a introdução de novas medidas migratórias liu para Itacari, liu Rússia pedido de visto antes de Itabela Halo viagem para o Reino Unido. Okay. Consequência de saída, mas como o seu banheiro cidadão será lá Halo tu regra fone? Lamentavelmente, se Karek itala cumpre regra idané, itala bele viagem ma Reino Unido. Ba futuro breve, itene mawale inan feta um ototo. Nebe ma kakarhalo viagem ma visita a família ene. Ou ma visita a país amigo idané. Obrigatoriamente, tem que ir a visto turístico, visto de turismo. O Karek dehan em Sira dehan standard visa. Coida nem, mas que tabela mais. Sem visto e nem sequer poder embarcar e ir no aeroporto para ver a viagem mais em Reino Unido. Senhor embaixador, quando a mudança ir a canessa nem, tem cidadão sempre for sala para governo ou embaixada? Então, vou ter uma noiva. Los, é verdade. É verdade que a minha notícia Siransané sempre causa algum desentendimento, algum descontentamento. Mas bem, permite ao, minha senhora, em nome da Embaixada e do Governo do Ministério dos Negócios Estrangeiros, cata ita, com o português quer dizer, não temos absolutamente nada a ver com isso. Ita lá ia relação com o Idané. Decisão Idané, decisão soberana, interna, doméstica e tem país amigo União. Decisão de ele ver que Ita sobre ele simo e respeita ele. Antes, pelo contrário, lá ia nação ida, lá ia embaixada ida, mas que ralo nesse serviço, a tu prejudica fale nesse cidadão raça, a tu prejudica fale nesse mão ali no feto raça. Portanto, firba ao deão com total verdade, deem lia los nebe mak los liu, kata decisão e dene, decisão e tene país amigo nia. Não tem nada a ver com a embaixada, nem com o governo central. Fanelai Citalori, chefe comunidades na entorno do Reino Unido, mais ou de formalmente, ratou ser pedido para o Estado RTL. Pelo explica o tuan, nia resultado em sa, o senhor Motupe. Bem, obrigado. Pergunta aí que dia que tens, minha senhora. Nessa intertene, foi dar um amigal de visita para Itinerai. Participa em atividades para Itinerai, inclusivamente, e a cerimônia de tomada de posse Itinerai no governo. Pedido de Nebe Mahatoba para os representantes, os líderes das comunidades timorenses e Reino Unido. Ou cidade Irlanda do Norte, ou cidade Bridgewater, não ou cidade Peterborough.
Senhora Elveliza, Senhor Roy, no nosso Senhor Celso de Oliveira. Sir Halo apresenta, Sir Ami Bahamuto, apresenta pedidos bal. Vai ter no Estado, vai ter no Governo. E graças a Deus, pedidos serne. Ruto Ruto, Itabela Reona e a Itania, programa não no Governo mesmo. Graças a Deus, Itania não no Governo, sim, no Bolívar Rua. Um loro pedido serne, saiu na programas nacionais do governo italiano fome da nem. Nevema que se governo comprometido ao implementa e tina lima nelara. E também lá hoje para Reino Unido, mas veba e tem comunidade timorense o todo e a nevema que namcare e a mundo reclara. Claro que a aula pelo culelo em ser nelara, mas veja nessa timoroa e ta sobele celebra. Agarrece vai ter no Estado, vai ter no governo. Nevema colar a lua, a cara fó, uma vez por todas. Atenção máxima, vai ter uma hora em efeito ser roto, nem mesmo aquela é a diáspora. Dia, processo Lore Equipa, né? Financiou o Estado de Timor-Leste? Minha senhora, permite eu confessar que a ULUC Serviço é a empresa Pax, grupo de empresas Pax, e como Pax não se é a Fundação Ida, nebe que halo apoios humanitários, ba, faz parte de responsabilidade social. Portanto, banheira, hareca, ta, precisa ter esse apoio ida, mas ter a comunidade timorense sirene, haurasi, que está o pedido de bem, a administração geral, grupo de empresas Pax, a ver se ele apoia malo timoruan ser roto e a Reino Unido. E graças a Deus, a administração geral aprova, Liu-se a minha administração-geral e depois passa pedido para a Fundação Pax e a Fundação Pax maga, disponibiliza apoio todo para as minhas viagens, as minhas estadias, português que era apoiou tudo e mais alguma coisa. Portanto, em nome da embaixada, das comunidades, a minha agradece para a Fundação Pax, não é rolar a lua, lo que for, lo que lara, com o apoio lá da embaixada, mas Liu, apoio e tem a mão ali, né? Petoncira, devemos correr logo, né? Mouris e aí tem a Rain, Reino Unido dele. País amigo, Reino Unido dele. Dia, obrigado, senhor, e serviço de Diego Beita.